a love from above. Fala galera, beleza? FibreMax e mais um episódio da nossa série de construções. E bom galera, hoje vocês já devem estar vendo o que nós vamos construir hoje. Hoje vamos construir aí galera, o lugar onde vai ficar uma piscina de banhar galera, ok? Uma piscina vai ser público, ok galera? Eu já falei pelo resto, porque senão o vídeo vai ficar muito lindo, ok galera? Até melhor que eu já ter feito isso antes de eu fazer o vídeo. Então bora lá pegar ó, a coisa que nós vamos fazer pra botar do lado. Deixa eu ver. Tá, eu vou botar esse daqui. Esse daqui. Nós vamos botar tudo certinho pra não ficar. É. Ok, galera. Aqui pronto, agora vamos abaixar isso aqui.
Aí vamos pegar aqui um negócio, vamos pegar agora um amarelo e a gente vai só fazer. Se você gostou, deixa o like e falou, fui!